Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é a Ursinha Eclipse falando. E gente, no vídeo de hoje a gente tem aqui uma notícia, né? Acabou de ser deletado um char level 1249, tá? Ele é um RP, nome Natans, não existe mais no Tibia. Como podemos ver aqui, né? Não existe mais esse char. Ele realmente foi deletado no dia de hoje. Foi deletado hoje, ó, dia 10 do 8 de 2023, tá, gente? Então é isso, bora pro vídeo. Oh não, dude, bogey. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Venha fazer parte do Happnot Server neste dia 19 de agosto. Um novo conceito de Global Custom na versão mais atualizada do Tibia, com Wheel of Destiny, Sanguine Quest e muito mais. Benefícios exclusivos para VIPs. Temos multiprotocolo garantindo a Versal 13.20, OTC e Android. Crie sua conta agora e garanta 3 dias de VIP grátis. Nossa, fude! Caralho, maluco! Velho, ele ficou na preta da preta, velho. Foi. Ai, morreu. Nossa senhora! Jesus! A porra menor! Travei. Me cura, Tani. Estão me ouvindo? Alô? Oh, alô, me cura. Escutando, jovem. Me cura. Tem nada em tudo. Alô? Juro. Acabou de voltar. Falecer. De base! Ai, ai. No mames, basta. Sério,
Tapa, pero acá se ve bien, mira. Acá se ve bien, po. Bueno, dale, lo voy a abrir foda. Segundo, y estoy, va. ¡El bom, marico! ¡Rompió bom! ¡Vamos! ¡Vamos, concha tu madre! ¡Oh! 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 Hormiga Quimera dice: ¡Buenos CTM! Elder Schwenk, bebezinho, chama! Chama! Chama, chama! Aí, ó! Rapaz! Tibia Blackjack. Após suas coins ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom gente? E até o próximo vídeo.